Oi, bom dia pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu tô passando aqui para fazer uma receitinha rápida, uma receitinha bem básica mesmo, que é de cuscuz na caneca de micro-ondas. Aquele cuscuz bem delicioso, tá vendo? Eu já molhei a massa, molhei aqui mais ou menos umas 5 colheres de fubá, coloquei uma pitada de sal. Deixei de molho aqui aproximadamente uns 20 minutinhos, que tem uns 20 minutos de molho. E agora eu vou preparar o nosso cuscuz. Vou colocar na caneca e levar no micro-ondas, ok? Em apenas 3, 4 minutinhos ficar pronto esse cuscuz e fica delicioso. Vou preparar aqui pra vocês. Não precisa apertar muito, não aperta muito, senão fica grudento e não fica legal, né, apertando muito. Tem que deixar ele soltinho para ficar bem fofinho, aquele cuscuz fofinho gostoso. Aí eu vou abafar com pires, tampar com pires, aliás, para estar abafando, e vou levar no micro-ondas. Só um minutinho. Eu vou colocar 3 minutos direto. 3 minutos. E se não ficar ainda no ponto, né, que eu costumo comer, que eu gosto bem macio, bem cozido, eu coloco mais 1 minuto. Vamos ver, vamos aguardar. Aqui para me dar uma olhadinha como que tá ficando. Depois a gente continua. Acho que os 3 minutos vai ser o tempo certo. Agora vamos finalizar. Dá mais uma olhadinha que eu tô achando que ele já tá ficando bom. Vamos. Ai, tá aqui. Vamos colocar mais uns
25 dias. Eu coloquei 3 minutos, só que eu olhei 2 vezes e eu tô achando que já tá bom. Quer dizer, quase bom. Mais uns 20 segundos ficar cozido. Pronto. Está pronto o nosso cuscuz. Ah, pessoal, não foi nem 3 minutos. Foram 2 minutos e 40 segundos. Já ficou, ó. Ó pra isso, ó. Que maravilha de cuscuz. Lindo, maravilhoso. Cuscuz de caneca. Feito apenas, ó, na caneca, sem água nem nada. Agora eu vou colocar uma manteiga. A manteiga vai ficar bem derretida, gostoso. Na verdade, não vou precisar de carne, não. Olha que maravilha, ó. Ave Maria, que delícia. A manteiga chega a derreter. Cheiroso. Cheirinho delicioso. Tá aqui, ó. Ó, que lindo que fica. Muito lindo. Tá vendo? Muito lindo, fácil de fazer e muito rápido. Menos de 3 minutos fica pronto. Então essa foi a nossa receita de hoje. Espero que vocês curtam. Uma receita saudável, melhor que comer pão, né, pela manhã. Aqui, se quiser, você frita ovos para complementar, comer junto, né? Ou então come só com a manteiga mesmo. Eu vou comer aqui o meu com a manteiguinha e um cafezinho com leite, que eu gosto muito. Tá bom? Vou colocar mais um pouquinho de manteiga. Essa manteiga é natural, tá? Essas manteigas que a gente compra aqui, natural, feita artesanal. A manteiga que o povo chama manteiga de fazenda, que o povo conhece como manteiga de fazenda, não é aquela manteiga industrializada não, porque aquela é puro veneno, tá certo? Agora eu vou me deliciar aqui, tomar meu café. Tomar meu café, porque ainda não tomei café, ainda estamos aqui pela manhã, ainda não tomei meu café. Aprontei essa delícia pra gente, pra me compartilhar com vocês. E é isso. Tchau, obrigado por tudo. E dê um like lá no vídeo, compartilhe e curtam, por favor, ok? Beijo.